Os tempos mudaram. Oh, e como mudou? O senhor sabe, seu padre, que antigamente as mulheres não mostravam a bunda assim, não. O corpo não me interessa. O que me interessa é a alma. Ah, eu não, seu padre. Muito bom pro senhor, né, seu padre? Eu gosto de observar o comportamento das pessoas. Os tempos mudaram. Oh, e como mudou? O senhor sabe, seu padre, que antigamente as mulheres não mostravam a bunda assim, não. O corpo não me interessa. O que me interessa é a alma. Ah, eu não, seu padre. Eu, desde que a minha mulher morreu, eu não quero saber de espírito, não. O corpo distrai mais a gente. Eu acho que não é pecado não, seu padre, porque o Adão com a Eva não andava pelado? Isto antes do pecado. Mas que pecado. Deus mesmo falou, cresça e multiplique. Bem, falou. Então, e como é que vai multiplicar vestido? Bem, você está de pleno acordo com a moda? Não bate nesse embrulho, não estou de acordo com nada. Não está com isso, mas que é bonito ver. Sei lá, eu gosto. Eu gosto, aí que beleza. Gorda lá. Aquela, se não der 20 litros, eu chuto o barco. E ainda mordo o rabo da vaca. Foi o que aconteceu? O seu Pinto ficou doente outra vez? É, recaiu e tá desesperado. Ah, precisa tomar cuidado, minha senhora, porque a terceira recaída, né, seu padre? É perigoso, pode não levantar mais. Mas não chore, minha filha, não chore. Eu vou lá para reanimá-lo. Olha lá, seu Raimundo. Veja bem que não é nenhum mocinho para estar paquerando por aqui, vendo essas mulheres peladas. E a senhora em ação, vai cuidar do seu Pinto e deixe o marido das outras em paz. De onde vem esta voz? É a praga da minha mulher, morreu faz tanto tempo e onde eu tô, o espírito dela tá falando em cima de mim. Irmã, volte para o seu lugar. Seu lugar não é aqui. Prometemos rezar para você muitas missas, mas volte, seu lugar não é aqui. Não é aqui? Por que o senhor não se envergonha de me falar assim? Aqui não é seu lugar. Onde já se viu um padre sentado à beira da piscina se divertindo com as mulheres peladas? Padre, é pecado. E suma daqui já para a igreja. Amanhã vou trabalhar.